Não é ainda oficial, mas está no AS da Espanha. Vamos colocar, segundo o AS, a final da Libertadores será no Santiago Bernabéu. 9 de dezembro, no domingo, 14h30, horário da Argentina, 17h30, horário do Brasil, River Plate Não, 16h30, horário da Argentina. River Plate, River, 16h30, horário da Argentina, 17h30, horário do Brasil. Não tem horário de verão lá? Domingo, dia 9. É, 14h30 lá. É. Lá na Espanha. Não, porque você trocou, não, mas tudo bem. Não, não troquei, 7, não. 30, não troquei, é 21, não. 30 lá. Trocou, não. Não troquei, não. Ele falou, ele falou 14h30 lá, 17h30 aqui. Não, tá errado. Tá errado. Olha aqui. Se é 17h30 aqui no Brasil... Não muda nada. A informação é 9 da noite. 9 da noite lá. Não é oficial. Calma, não tem, não muda nada. Tem jogo nesse horário lá? Não muda nada. Não é oficial. Não é oficial. É o AS da Espanha, que está colocando que a final River e Boca será no Santiago Bernabéu. Mas não é oficial. Mas o AS de vez em quando é meio fanfarrão. Eu também, não, né? Acredito que será. Não, o AS não. Qual que é o fanfarrão lá? Não, Marca. Não tem nenhum fanfarrão lá. Marca, não. Não. Tem um dos dois ali que é mais fanfarrão. Não, sim, um é mais AS Madrid, e Marca um é mais... Madrid. Esporte e o Mundo Deportivo são Barcelona. Agora, eu vou dizer um negócio. Mas entre o Marca e o AS, Real aí, Madrid, um dos dois é Real, mais Real Madrid. Barcelona, Boca e River, final de Libertadores no Santiago Bernabéu seria sensacional. É o testado de incompetência, né? Sensacional. Testado de incompetência, absurdo. Sensacional. Eu acho que era muito mais legal colocar um dos dois. Olha, é um jeito. Já no Emirados Árabes ali. É um jeito. Mandava o jogo pra lá. É um jeito de você, olha, capaz do que foi a maior decepção da história, voltar a ser a maior decisão da história. Não, a decisão River da Plate, história é a maior da River história. River Plate, mas não aconteceu. Não, sim, mas... Por enquanto é o maior mico. Né? Agora, Flavinho, River Plate e Boca, final da Libertadores, no Bernabéu, não acho legal, é genial. Não acho. Eu apoio. Não acho. Apoio. Eu acho que é importante dizer eu e o Sormani apoiamos. O Boca deu sinais hoje de que havia uma perspectiva de que o Boca... Se tivesse um resultado contrário a ele, às suas intenções no tribunal disciplinar lá da Conmebol... O Boca teve até meio-dia para entregar as provas. Mas aí havia a perspectiva, o Boca estava dizendo, o discurso do Boca era: nós vamos até as últimas consequências, se for possível, vamos preciso até o tribunal, o TAS, né, lá da Suíça. Deu uma recuada. O Boca hoje já, segundo o André Cavalcante, nosso André Cavalcante, que está lá em Luque, no Paraguai, o Boca já admite jogar. Aceitar, seja lá o que o tribunal... Presidente do Independente foi duro com o Boca o ontem. Parem com essa palhaçada e entrem em campo para jogar futebol. O que o tribunal disciplinar decidir, está decidido. Quer dizer, então o Boca não vai bater de frente como eventual. Deixa eu falar agora para você, Pascoal. Eu também acho. O futebol tem que ser decidido em campo. É óbvio, óbvio. Isso que é o legal. Agora vem cá. Ah, eu sou o presidente do Boca. Por que em 2015 eu paguei por um negócio e me ferrei? E com razão, porque tinha que se ferrar. Por que em 2018 o outro não pode? Porque fez a mesma coisa ou pior? Claro. Depende não, do tribunal. Por isso que o Boca está dizendo. Você, o tribunal você penas, presidente do Boca, você falaria, não, vamos jogar? Não, eu faria como fez o Donofrio. Então. Espera a decisão do tribunal. O tribunal tem que decidir. Se ele decidiu a favor de uma situação, tem que decidir sabe da mesma que não forma. Dá pra, sabe por que é o mínimo dá, que se espera. Não, eu falei outra coisa. Mas se for esperar a decisão do tribunal... Se você fosse presidente do Boca... Eu esperaria a decisão do tribunal. Peraí, peraí. Não, mas qual, então não seria, tem jogo. Qual seria a se o tribunal a sua decidisse, vontade, joga? A sua o tribunal deve decidir não. Hoje. Não, mas, tribunal, Sormani, mas qual Sormani. Seria a sua vontade? Minha vontade? É. A minha vontade é esperar a decisão do tribunal. Gente, então não tem jogo. Se o tribunal disser joga, joga. Se não jogar, não vamos joga. Vamos lá. O tribunal, problema? Pascoal. Não, não, mas ele quer saber. Você é o presidente do Boca. Você quer que tenha o jogo ou não? Não, eu quero a decisão do tribunal. Pai do céu. Se tem o tribunal para decidir, eu não tenho que decidir por ele. Ozinho, se você é o presidente do Boca, você fala... Olha, a mesma coisa que vocês fizeram comigo lá atrás. Pronto, não deram, eu. Me excluíram, eu também quero que tire o não River. Flávio Gomes, porque eu também acho que tem que decidir no campo. É muito mais óbvio que é legal. Sim. Mas você é presidente do Boca, Flávio Angelite. Aí vai lá e... Acontece isso. Aí, 3 anos depois, acontece a mesma coisa. Não, eu, independentemente do que aconteceu 3 anos antes da punição que foi dada, eu, só com o que aconteceu nesse ano, eu reivindicaria o título pro meu time. Pro Boca. Sem jogar. O Fábio Sormani, presidente do Boca. Mesma coisa. Não tá difícil, não. Acabou. Meu menino, você presidente do Boca, você faria o quê?
Eu exigiria que acontecesse a mesma coisa. Mas tem um porém aí, Benji, só com relação ainda que vocês estavam falando. É, se não, optarem, se optarem. Não, espera aí, só para concluir. Se optarem pelo fato mesmo de esperarem a decisão do tribunal, Pascoal, não haverá jogo. Porque não é a última instância. Cabe ainda um recurso na Corte Arbitral da Suíça. Isso que eu tô falando. O Boca aceita a decisão do tribunal. Aí que tá, Sormani. Está dizendo que aceita agora. Se a decisão não for cabível, vai ter jogo. Ele vai chegar e vai falar: vou recorrer. Esses caras aí, eu não confio nos argentinos, não, cara. Não confio nos argentinos. O Boca, ele vai forçar. Você tá falando de um povo, não, mas não, eu tô falando com relação ao futebol. Eles já falaram, já foi um acordo. O Boca recuou. O Boca deu um passo. O que eles decretarem, então, é a decisão definitiva. Não vão recorrer de nada. Aí legal, aí bacana. Pode ser que o Mas só com relação ainda ao Santiago Bernabéu, eu não acho bacana, Sormani, porque o negócio é o seguinte, isso pode se estender. Mas isso pode se estender, ô Flavinho, pro dia 8, dia 9, e o Mundial já começa na sequência. Eu acho que é importante, tanto o Boca quanto o River, já estarem no local de onde acontecerá o Mundial. É, porque até com relação à logística, já começa logo depois, acho que dia 10 ou 12, até aquelas fases. O campeão vai entrar... Entra mais pra frente, tem um período de adaptação, já tem o fuso horário. Então eu acho que seria legal, já tanto pra Boca quanto pra River, estarem presentes já no local onde acontecerá o Mundial de Clubes. Eu acho que para o futebol, para a mercadoria, para a Conmebol, para a Boca e para a River, jogar... No Bernabéu é muito mais negócio. Sensacional. Muito bom. Outra coisa, os times argentinos são mais conhecidos do que os times brasileiros na Europa. O Boca tem um reconhecimento muito maior do que o River, inclusive. E muito maior do que qualquer time brasileiro na Europa. Então você fazer esse jogo no Bernabéu é garantia, penso eu, rimou, hein? É, de um estádio lotado. Porque o próprio espanhol... Não é só o cara de Madrid, o cara vai sair para ver esse jogo. O cara que gosta de futebol vai sair das imediações ali, né? Espanha não é um país tão grande. Se eu morasse assim, em Portugal, eu iria ver esse jogo. Exatamente. Final de Libertadores. Então, isso é um charme, jogar essa final. Andorra não teria. Exatamente. Não teria. Você acha legal jogar no Bernabéu? Sim, por tudo isso que eu falei. Eu também.